Nada contra o William, eu gosto da baleia. Eu gosto. Eu gosto de quando pula a rocha. Yo, Willy! Mais um vídeo, pessoal, e novamente cá estamos aqui com mais um vídeo de Sinsimi no canal. E não sei porque eu falei canal, não. Sexo anal. Mano, nós estamos quase conseguindo dar o troco nesse peru safado. Mano, no último vídeo a gente deu 9 mil dedadas duplas no Frois desse Sinsimi. Então, galera, lembrando, se você gosta desse vídeo, então deixa o seu like aqui embaixo. A cada like, galera, agora é 3. A gente vai dar uma dedada tripla no Frois desse Sinsimi. Então, a cada like dado aqui embaixo é uma dedada nesse pinto safado. E vamos lá. Oi, eu quero cagar. É, caga aqui mesmo. Pode cagar. Viado Satanás. Ó, ele... Mano, quê? Você vai passar o ano. Vamos perguntar como que vai as férias do Sinsimi, se tá beleza. Não sou eu que nem esse povinho que fica indo pra praia. O Sinsimi, ele não gosta de praia. Ah, você não gosta de praia? Então ele... Sua mãe é aquela puta... Já partiu pra falar da mãe? Já partiu pra falar da mãe? Sim, e você é um cavalo e eu sou um viado. Eita porra! Oi? Galera, agora eu vou pegar a pergunta dos inscritos e vou jogar aqui pra vocês verem o que que esse pito safado fala, né, seu peru? Aqui, ó, né? Vou perguntar se ele tava com a boca cheia de peru. Você tava com a boca cheia de peru no Natal? One Direction aqui. Não. Você é gay, cara. Que loucura. Como você é gay? Que coisa absurda. Ele gosta do One Direction, velho. Ele gosta, velho. Mano... Ai, Sinsimi, cada dia que passa você me surpreende. Então, eu vou pegar as perguntinhas e a cada pergunta eu vou voltando e vou indo, vou voltando e vou indo. Que viadão bonito, hein? Caraca, galera, mano, eu só dei um Ctrl-C e um Ctrl-V. Olha essa pergunta. Mano, eu só vou arrumar aqui, né, os errinhos. É, vamos arrumar os errinhos aqui assim, ó. É pra você se me entender, né? Pra ele entender bem bonitinho. Você precisa de um microscópio para achar o seu piru. Então, eu vou aqui, ó. Mendico seu. Oh! Where you are? Where my combo? Whoa! Como assim? Não entendi. Mano, o Sinsimi, galera, ele tá derrotando a gente, mano. Não pode. Não pode derrotar assim, mano. Não pode. Eu vou pegar outra perguntinha aqui. Eu tô escolhendo no vídeo. E lembrando, se você quer participar desse vídeo, floda com a sua pergunta aqui embaixo que eu posso escolher ela. Agora eu tô indo lá no vídeo, indo e voltando, tá certo? Então, olha só. Mano, esse daqui apelou. Olha isso. A sua mãe é tão gorda que pra tirar foto ela precisa de um satélite, mano. Você... Caraca, mano. Você já sabe. Imagina só. É o Willy, tri Willy. Nada contra o Willy. Eu gosto da baleia. Eu gosto. Eu gosto de quando pula a rocha. Yo, Willy. Então, vamos lá. A sua mãe, vamos lá. Clica aqui.
O seu pai precisa de um de uma lupa pra achar o pinto. Ele não tá pra brincadeira. O Sensimi não tá brincando hoje, galera. O que eu faço com esse pinto safado? Não, não, não. Pergunta errada. Negócio, o que eu faço? O que eu faço com o pinto safado? Para com isso, Spock. Sexo. Aqui, ó. Aqui, ó. Essa daqui é uma pergunta mais íntima. Sensimi, você é viado? Adoro! Ai, Sensimi, sua diva. Tá, mano, tá perigosa. O Sensimi hoje, ele já falou que o One Direction é gostoso. Ele já falou que adora homens do mesmo sexo. Homens do mesmo sexo, galera. Não, não, Spock. Mano, se é homem, vai ser pessoas do mesmo sexo, tô falando. Mano, ai, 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 eu vou lá pegar outra pergunta. Aqui, ó, a última perguntinha de hoje. Lembrando, galera, cada pergunta que eu tô colocando aqui tá aparecendo na tela quem que me mandou essas perguntas, tá certo? Então, olha lá, você... Já pegou quantas pessoas, Sensimi? Quantas pessoas? Olha aqui nos meus olhos e fala. Quantas pessoas você já pegou e já deu um beijo na boca, viado? Me fala, vai. 10. O Sensimi já deu um beijinho na boca 10 vezes, mano. Mas agora é a pergunta. Você gosta dos meus inscritos? Vamos ver se ele, se agora ele gosta. Principalmente do 1x1 com Nersh. MLG. Eu não manjo dele, MLG. Ele tá desconversando, galera. Mano. Agora, manda um beijo para meus inscritos. Manda. Não sei. Ele nem sabe responder. Você, se, é, você é uma burra. Você é uma burra. Tá? No eu sei, sou mesmo. O Sensei hoje tá meio... nas nuvens, galera. Mas, galera, nós vamos ficar por aqui com esse vídeo de Sensimi. Opa, chutei aqui sem querer os bagulho. E lembrando, se você gosta da série, galera, deixa o like aqui, galudo. Mano, vamos tentar chegar a 10 mil likes pra gente dar... Imagine, 10, cada um assim, ó. Quando você for dar o like no seu vídeo, você faz assim, ó. E dá like no vídeo e faz assim. Porque o Sensimi, galera, ah, ele vai sentir, mano. Ele vai sentir. Então é isso. Um forte abraço do Mano Popó aqui. Falou! Beijo na boca é coisa do passado. A onda agora é namoradinha. Oi? Falou! Beijo na boca, viado. Beijo na boca.